Bem-vindos a este guia técnico sobre o HP14BK. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O que pode estar a acontecer com o teu HP14BK é que, durante a utilização, o ventilador começa a fazer um barulho estranho. Este sintoma pode indicar que o ventilador está sujo, danificado ou até mesmo a precisar de ser substituído. Se não resolveres a tempo, o barulho pode aumentar e levar a um sobreaquecimento do equipamento, o que pode causar danos a componentes internos. Para realizar esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas essenciais, uma chave de fendas Phillips, uma pinça, pasta térmica e, claro, um novo ventilador compatível com o HP14BK. Começamos então com o passo a passo técnico. Primeiro, desliga o equipamento e remove a bateria, se possível. Certifica-te de que estás no ambiente livre de eletricidade estática. A seguir, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos da parte traseira do laptop. Se tiveres dificuldade em localizá-los, consulta o manual do teu modelo. Uma vez que a parte traseira estiver solta, cuidadosamente levanta-a, tomando cuidado para não danificar os conectores. Agora, localiza o ventilador. Geralmente, está próximo do processador e é fácil de identificar. Para o remover, desconecta o cabo que o liga à placa-mãe, puxando com cuidado. Depois, desparafusa o ventilador. Lembra-te de aplicar uma força moderada para não danificar a estrutura do equipamento. Ao instalar o novo ventilador, segue o mesmo processo inverso, coloca-o no lugar, aperta os parafusos e reconecta o cabo. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que tudo esteja montado, coloca a parte traseira de volta e aperta os parafusos. Antes de ligar o equipamento, verifica se tudo está bem fixo e se não há cabos soltos. Agora é hora de testar. Liga o HP14BK e verifica se o barulho estranho desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante fazer limpezas regulares ao ventilador e ao interior do laptop, evitando o acumular de poeira. Além disso, assegura-te de que o equipamento está sempre em superfícies adequadas, que permitam uma boa ventilação. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.